Olha. Ele tava E refrigerante descendo. falando que os dois ele tava dentro da fonte. Eu ia ver buscar, ele já tava descendo com o celular. Isso é mentira. Lareira! Funcionando a lareira. Alzirene. Oi? Eu falei, tô com 2 litros de refrigerante, tava dentro do rio lá da fonte. Só ia beber quem fosse buscar, porque ele tava indo buscar. Rapaz, ele é corajoso, hein? Atrás de um litro de refrigerante na fonte, uma hora dessa. Refrigerante não faz, né? Tá com muita vontade de tomar refrigerante.